O que você está fazendo aqui? É, eu te trouxe um café. E o seu sorriso é o meu pagamento. Pode parar aqui. Pode ir. O que é isso? Escuta aqui, mamãe! O que vocês fizeram? Mamãe! O que, que é isso? A Efson chegou. Com licença. Anda, traz os ovos. Anda, anda. O que, que é isso? Não fala nada. Você não sabe o que aconteceu. O que aconteceu? Olha, quando a gente acordou hoje de manhã, alguém tinha pichado a mureta. Escreveram. E o Yusuf está enterrado aqui. Como assim, mãe? Seu pai pegou tinta e cobriu tudo. E graças a Allah, ninguém viu nada. A Sakine viu um pouco, mas ela não entendeu nada. Alguém sabe de tudo. Por Allah, o que, que a gente faz? A pessoa que escreveu já sabe tudo o que aconteceu. Alguém sabe de tudo, Efson. Não sei o que fazer. O que a gente faz? Essa pessoa está tentando enlouquecer a gente, mamãe. Nura. Olha, isso tudo vai acabar mal. É melhor a gente falar com a polícia. Você ficou louco, Elias. Você quer ir na polícia? Você está querendo ir lá contar para eles que a gente enterrou o Yusuf no quintal e que a nossa filha é uma ladra, Elias? Você não vai fazer isso. Olha, não mesmo. Se essa pessoa resolver ir na polícia, podem aparecer aqui em casa do nada. O que a gente vai fazer? Não dá pra cochilar. A gente não sabe o que vai acontecer. Não. Não podem ter ido na polícia. Se tivessem ido, por que teriam pichado isso? Já teriam vindo aqui. E se a gente tentasse fugir, pra onde a gente iria? A gente não tem onde se esconder, minha filha. E se a gente resolver fugir, o que significa? Isso significa que a gente é culpado. Não. O Elias vai pintar. E chega. Chega. Entenderam? A gente já resolveu. Então a gente vai continuar em frente, minha filha. Entendeu? Eu tô me sentindo muito mal. Tem gente lá dentro, então vocês têm que se controlar. Anda, Elias. Disfarça. Eu não tô me sentindo bem. Vamos. Anda, Elias. Olha, vamos fazer uma coisa. Vamos comprar leite para fazer pudim de arroz. Para esse menino comer. Pode ser, ele adora. Além disso, ele come muito pouco, por isso tá tão magrinho. É? Briga com ele, tia Sakine. Escuta, vem cá. Abre a boquinha. Isso, bom menino, isso mesmo. Come isso também. Anda logo, menino, vai ficar fortinho. Come um pãozinho. Come para crescer e ficar forte. Alô, quem é? Efson, é o Yusuf. Que Yusuf? Eu não morri. Yusuf? O que ele te falou? Ligaram falando do seu Yusuf? Efson.
Filha, o que foi, menina? Falaram alguma coisa ruim? Por acaso o gato comeu sua língua? Por favor, Sakine, é culpa sua! Você tá incomodando, fazendo interrogatório desde que chegou aqui em casa, Sakine. Isso não é da sua conta. Por que você faz tanta pergunta, Sakine? Mas ela falou Yusuf, por isso eu perguntei. Não fica nervosa, querida. Por acaso tem só um Yusuf no mundo inteiro, Sakine? Como você é tonta, pra mim já chega. E também... O Elias tem um tio que se chama Yusuf. Pode ter sido ele que ligou, não é? Bom, já chega. Acabou o café da manhã. Vamos logo, levanta. Olha, Nuran, o que você tá fazendo é uma grosseria. E daí, Sakine? Eu tô pouco me lixando. Vá embora daqui. Eu já tô de saco cheio de vocês. Por hoje já deu. Eu também tô falando de você, Gulissé. Pega suas coisas e vai embora. Eu não quero mais vocês na minha casa. Por que, Nuran? O que, que a gente fez? Não fizeram nada, mas tá na hora de vocês entenderem. Eu tô cheia de vocês. Vamos, levanta, vamos, vamos. Anda, vão embora. Já chega. Pra lá, mamãe. Foi um trote, minha filha. Quem ligou? Falou que era o Yusuf. Ele ligou e depois falou. Falou, é o Yusuf. E aí ele... Aí ele falou. Falou, eu não morri. Por lá, agora sim a gente tá ferrado, minha filha. A gente merece, Nora. Isso ainda não é o fim. Coisas piores vão acontecer. Ai, Elias, eu não quero mais ouvir você falar essas coisas. Nuran, por favor, cala a boca. A gente vai apodrecer na cadeia. Por lá, Elias, eu te imploro. Fica quieto, não fala isso. Aonde você vai? Eu vou pro inferno, Nuran. Pro inferno, mulher. Eu vou cavar. Eu acho que ele não tá morto. Efson. Você mentiu, mãe. Como você pode ter certeza que ele morreu, hein? Me fala. Eu vou cavar com essa enxadinha pra ver se ele tá aqui. É o que eu vou fazer. Confessa, mãe. Enterraram ele aqui? Claro, filha. Eu juro, querida. Eu já menti pra você alguma vez? Eu nunca menti pra você, minha filha. O seu pai cavou o buraco. Você viu com seus próprios olhos, Efsun. Anda, amor. Coloque isso no chão. Alguém aqui do bairro pode ver você. Solta isso, filha. Anda. Solta. Solta, Efsun. Solta isso. Efson, o que é que tem aqui embaixo? Me fala. Minha filha. O que tem? Vai tudo ficar bem. Tudo vai se resolver. Não fica assim. Eu te imploro, não se desespere, filha. Você não tá sozinha, eu tô com você. Eu vou resolver. Eu te prometo que eu vou resolver isso tudo. Por favor, filhinha, para de chorar. Eu destruiria esse planeta.
Só pra fazer você parar de chorar, ouviu? Você sabe. Você sabe, Epson. Você tem que se acalmar. Tem que se acalmar, querida, por amor. Eu tenho saudade de ficar com você. Você quer jantar comigo hoje? Não, hoje à noite eu não posso. É que eu não consegui dizer não para um convite de circuncisão de um vizinho. Então eu tenho que ir. Tá bom. Então eu te acompanho até a sala de aula. Tá bom. Vamos lá. Como vai? Meu nome é Nedim Maglin. Oi, tudo bem? Muito prazer. Eu espero não estar incomodando. Não, eu só estava indo para minha aula. Até logo. Até logo. Como o senhor conhece a Bahar? E quem disse que eu conheço a Bahar? Eu só sei que ela é importante para você. Eu fiz uma pequena investigação sobre as pessoas que são muito importantes para você. Não se preocupe, Atez. Por que o senhor veio até aqui, senhor Nedim? Eu quero te levar para um lugar. O que houve? Aconteceu alguma coisa com a F1? Não. Não aconteceu nada com ela. Eu queria te pedir um favor. Um favor para ela. Pode me dar um minuto? Mas é claro, por favor, entre. Obrigada. Entre, Nora. Não precisa ser lá dentro, pode ser aqui mesmo. Senta, fica à vontade. Toma, Beza. Obrigada. Mulher, o que o médico falou? O que ele falou sobre a saúde da dona Isma? Não está bem. Estão fazendo exames. Mas disseram que o estado de saúde dela é mesmo muito grave. Oh, ai, que coisa triste. Olha, eu sinto muito. O Azim deve estar devastado. Ah, tomara que não morra aqui. Me preocupo com meus filhos. Se ela morrer aqui ou acontecer alguma coisa, vão ficar traumatizados. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Bom dia. Mamãe, o papai e a vovó não vão voltar para casa? Ah, eles estão no hospital. Vão voltar mais tarde, querida. Uhum, tá bom. Bom dia, mãe. Coma direitinho. A família Tarran tá toda reunida. Quem vocês estão planejando apunhalar pelas costas agora? Ao invés de ficarem aí fingindo que são felizes e ficarem fazendo planos e conspirando contra mim, é melhor vocês falarem de uma vez na minha cara, tá? Efson? Você andou
bebendo logo de manhã? Parece que tropeçou e caiu na lama. Que papo é esse? Eu não sou alcoólatra como você, tia. Olha, Fissum, cale essa boca. Senão vou fazer você calar, hein? Ah, pode tentar. Anda, vem me fazer calar a boca. Chega! Para com isso! Menina, qual é o seu problema, hein? Fala o que você tem pra falar, anda logo! Vocês são o meu problema. Todos vocês me atormentam. Eu já tô cheia de vocês, eu tô cansada. Me deixa quieta, é só isso que eu peço. Eu quero que vocês me deixem em paz. E se não vão deixar, se quiserem me apunhalar pelas costas, me passem a data e a hora pra eu destruir vocês. Pelo menos me avisem, pra eu poder me defender. Cala essa boca! Já chega! Escuta aqui. Não pensa que eu sou como o resto do pessoal. Eu sei quem é você e o que você está planejando. Eu vou mostrar pra todo mundo esse lado que você esconde, entendeu? É melhor você ter cuidado. Do que você sabe, hein? Fala logo. Se você sabe, fala na minha cara. Não se preocupa. Essa hora ainda vai chegar. É o que a gente vai ver. Eu tô esperando. Eu quero ver. Não. Espere. Deixa ela ir. Já tá mais que claro que a Fissum ficou louca. Você vai ver. Daqui a alguns meses, ela vai se afastar da gente, filho. Vai por mim. Agora se acalme. Anda. Dona Azete, a Fissum tá com um problema enorme. Não me assusta, o que aconteceu? Bom, olha só. Como a senhora sabe, o seu Mehmet deu dinheiro pra ela... pra ela poder ter uma vida um pouco melhor. Sim, eu já tô sabendo. A Fissum me contou. Vamos devolver esse dinheiro pra ele. Não vai ter como, Dona Azete. É que não tem mais dinheiro. Como assim não tem mais dinheiro, Nuran? Eu vou explicar para a senhora. A Fissum, ela recebeu o dinheiro e ela já sacou tudo. E como te ama muito, ela foi até um bairro lindo, Dona Azete. E aí um vendedor apareceu. Ela falou que ela queria uma casa para a mãe dela. Ela disse que eles foram até a casa mais bonita, com a melhor vista, com um canteiro de flores do mundo inteiro. Ela pensou que seria perfeita para a senhora. Então ele pressionou para ela comprar a casa. Ele insistiu dizendo que também tinha várias pessoas que queriam comprar a casa. Na verdade, ele estava enrolando ela. Então ela deu todo o dinheiro para ele. Coitada da Fissum, ela confia nas pessoas. E depois disso, o vendedor simplesmente desapareceu. E levou todo o dinheiro da menina. Mas como é possível? Ela entregou o dinheiro todo. Ele não deu nenhum recibo em troca. Não. Ele não deu nada. Ela pensou que não fosse necessário. Ela não sabia e agora tá arrasada, nem quer sair de casa. A gente tá procurando essa pessoa há vários dias, pela cidade toda. Eu juro, a gente não parou de procurar. Só ela sabe onde ele tá escondido. É como se ele tivesse evaporado. Por que ela não me consultou? Por que ela fez isso sem a minha autorização? Isso é um absurdo, Nuran. Eu já tinha falado pra ela. Eu vou ligar para o Mehmet Emir para ele dar um jeito nisso. Não, olha. Por favor, não faz isso. Não envolve o seu Mehmet nisso. A Fissum não te falou o que vem acontecendo naquela casa? Todo mundo odeia ela. Tudo o que interessa para eles é dinheiro, Dona Azete. Isso inclui o Mehmet. Vou mandar ela embora de lá. Ah, isso não é possível, Nuran. O Mehmet é o pai dela. Sim, eu entendo. Mas parece que a senhora não conhece a índole do pessoal de lá. Eles vão fazer de tudo, vão mentir para influenciar o seu Mehmet. Eles só querem o dinheiro do Mehmet Emir. A senhora sabe melhor do que eu. Pelo menos, eu acho que a senhora sabe. Ai, agora, Nuran, o que a gente vai fazer? O amor de mãe é muito forte, Dona Azete. Eu vim até aqui pedir sua ajuda. Eu vim implorar, vim suplicar. Vou faxinar a casa dos outros. Eu posso até catar papelão na rua. Mas a gente vai pagar ele de algum jeito. Não, não fala isso, Nuran. Eu me responsabilizo pelo dinheiro. A senhora está falando sério.
Eu agradeço. O que será que eles estão falando? Oi, mamãe. Epson. Acabei de sair da casa da Azed. Eu te juro por Allah, meu amor. Ela acreditou em tudo. Eu falei sobre o vendedor e que ele te enganou. Fiz tudo o que eu podia e eu consegui, filha. Você acredita? Nossa, ela acreditou mesmo? Que tonta. E o que você está fazendo, filha? Nem me pergunta. Isso aqui tá coisa de louco. O que aconteceu? Então, você... Você sabe o Arda, o filho queridinho da Uliá? Aham. Ele é um grosso, um sem noção. Ele veio me ameaçar hoje no café da manhã. Falou que... Sabia tudo de mim e que ia contar pra todo mundo. Eu sei que a gente nunca suspeitou dele, mas... Mas agora, de verdade, eu já nem sei o que pensar, mamãe. Acabei de ver ele em frente à mansão, conversando com a Bess e rindo não sei do quê. Escuta, meu amor. Você tem que ter cuidado. Mamãe, você acha que eu sou idiota? Que coisa ridícula. Escuta... Agora eu tenho que desligar, vá me mantendo informada. Tá bom, a gente vai se falando. Bahá. Hum? Como você tá? Bem, estudando para a prova de finanças está bem difícil. Posso te ajudar, se você quiser. Não, não precisa. Eu estava pensando sobre o emprego que vão me dar em Ankara. Ainda não decidi se aceito. Acho que seria ótimo começar uma vida nova em outra cidade. Claro, mas tem uma coisa que me mantém em Istambul. E aí, gente? Tudo bem? Eu já tô indo. Só tava aqui estudando um pouco. Até mais. O que foi, Onur? Hã? Se gosta dela, por que não vai atrás? Hã? Então ficou muito evidente? Olha, Onur... Você não tinha dito que já são amigos desde criança? Sim, a gente é. Então acho que ela já deve saber que você está interessado nela, né? Ah, não me olhe assim. As mulheres percebem essas coisas. Mehmet vem tentando encontrar desesperadamente o documento que eu te mostrei. Mas todo o esforço dele foi em vão. Ele não tem opção a não ser entregar sua parte. Digamos que eu receba a minha parte. O que é que o senhor ganha com isso? Quero que a família Tarran seja destruída. Não tenho interesse no que te diz respeito. Eles destruíram as vidas de outras pessoas. E agora...
querem destruir a vida dessa gente pobre. O Mehmet vem trabalhando muito nos últimos anos para ser o dono disso. Quer restaurar e transformar num hotel. Todos que você vê aqui vão ficar sem emprego. E o senhor quer que os Zatarram percam o direito a esse lugar? O senhor não acha que isso vai ser meio difícil? Meu amigo, com o tempo você vai ver que pode confiar em mim. A gente está do mesmo lado. Porque eles não merecem a vida que levam. Essa vida é sua, Tess. O que você está fazendo? Tudo bem, Nora? Gulissé. Me desculpa pela gritaria que eu fiz hoje de manhã. Sem problema. O Elias já está em casa? Não, ainda não. Onde será que ele está? Ligação, Nora. Mãe? Mãe? Acorda, Nura! Ai, por Allah, Sakine, por Allah! Que baita susto você me deu, mulher! Tá todo mundo falando com você e você não ouve! O que houve? O que aconteceu, hein, pessoal? Vocês estão todas super arrumadas pra sair. Aonde vocês vão? A cerimônia de circuncisão vai ser hoje à noite. Você vai com a gente? Não, eu não vou, não. Eu não tô com ânimo de comemorar nada hoje à noite, obrigada. O que houve, Nuran? Por que você tá tão triste? Eu imploro, Sakine, não começa com seu interrogatório. Como assim? O que foi? Sakine, a gente já discutiu por isso hoje. Vai dizer que você esqueceu? Tá brincando comigo, hein? Ai, tá bom, vamos, vamos, pessoal, ela já tá de mau humor. Vamos, vamos, andando, andando, rápido, vamos, vamos. Vamos, amigas, vamos. Mãe, você tá bem? Sim, minha filha, eu tô bem. Só tô um pouco cansada. Vai lá. É bom que alguém da família apareça por lá. Acontece que eu não tenho nada de ouro. Já consegui, não se preocupe. Que bom, filha, então vai lá. Eu já volto. Tá bom, minha filha.